Caio Mendes, irmão da dupla Simone e Simaria, tem feito bastante sucesso nas redes sociais. Ele já acumula mais de 90 mil seguidores no Instagram. O bonitão trabalha com organização de eventos e costuma ficar com a família nos momentos de lazer. Ele usa bastante suas redes sociais para divulgar o trabalho das irmãs famosas e postar vídeos e fotos com Henry, o filho de Simone, com o empresário Kaká Diniz. Em uma das fotos publicadas, o que mais chama a atenção é o apego dele com o menino. Eu fiz a descoberta mais importante da minha vida. É apenas nas misteriosas equações do amor que qualquer lógica ou razão pode ser encontrada, escreveu na legenda. No ano passado, durante uns stories, Simaria elogiou o irmão e revelou se ele estava namorando. Tá gatinho, hein? Que gato, gente. Meu irmão. Tá na pista, meninas, disse. Caio Mendes, crédito, reprodução / Instagram Caio Mendes, crédito. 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 Reprodução / Instagram.